Uma sertaneja que vale por 5 surpreendeu o Brasil hoje no encerramento das Olimpíadas com uma conquista inédita. A pernambucana Yane Marques garantiu a última medalha e foi numa modalidade pouco conhecida e das mais difíceis do esporte olímpico. É o pentatlo moderno. A prova mais completa da Olimpíada no último dia de jogos. Nossa última chance. São 5 modalidades e uma não tem nada a ver com a outra. Esgrima, natação, hipismo, tiro esportivo e corrida. Yane Marques, atleta de 28 anos do interior de Pernambuco, começou bem na esgrima. A prova de natação 200 metros, especialidade da atleta, subiu outras 4 posições. A liderança veio com o hipismo. Foi mais uma excelente prova. Era a vantagem que ela precisava para sair na frente, na mais cansativa das etapas, uma disputa combinada de tiro e corrida. A cada 5 tiros no alvo, as atletas corriam 1.000 metros. Yane começou bem, mas muito cansada, foi ultrapassada. Primeiro pela atleta lituana e depois pela britânica. Depois de 10 horas de prova, Yane Marques conquista a medalha de bronze. É uma medalha inédita para ela e também para o país. E assim o Brasil encerra os Jogos de Londres com 17 pódios. Essa marca vai para a história e a alegria de Yane também. Ela exibia a medalha, sorria sem parar, feliz e exausta. Muito cansada, mas um cansaço que valeu a pena, né? Treinei muito para chegar aqui bem, no auge da minha forma física. Yane lembrou das dificuldades, não da prova de hoje, mas de toda a carreira e se emocionou. Muito feliz, realizada. Valeu, Brasil. Obrigada pela torcida. E o torcedor número 1 é também um companheiro de muitas disputas, o treinador. Tão feliz quanto ela, com o peso da nossa medalha. De bronze! Obrigado, Yane. Você é a melhor atleta do mundo, a mais esforçada do mundo. Ninguém pensa 24 horas por dia no esporte. Se dedica o dia inteiro e até mais do que isso, se for preciso. Você é um exemplo para toda a população brasileira, atleta mais dedicada do Brasil. Chega.